Salve, galera! Beleza? Quem tá falando com vocês aqui é o Matheus Doni, autor do canal TV Veículos HD. E hoje, galera, nós vamos falar aqui no canal sobre o Lexus UX200H, que chega a linha 2021 aqui no Brasil, tá? Perdão, linha 2021, tá? Tô ficando doido já. Com algumas mudanças, tá? Que a Lexus incorporou nesse modelo. Eu acho que muita gente nem deve ter ouvido falar desse carro, nunca viu esse carro, né? A Lexus é um carro difícil de ver nas ruas mesmo, aqui em Santos mesmo tem pouquíssimos, tá? Mas é um carro bem legal, né? Pra quem não sabe, a Lexus é a divisão de luxo da Toyota, né? Então, assim, é bem bacana. E esse carrinho aqui chega à linha 2021 com algumas modificações. Vale lembrar os preços deles: R$ 233.990 na versão de entrada Dynamic e a Luxury, que é a versão top de linha, por R$ 266.990. Beleza? Esse carro agora ele conta com uma novidade, né? Que é o Apple CarPlay e o Android Auto, que não tinha antes, tá? Não existia antes na versão anterior, a versão do ano passado, e ganhou o Lexus Safety System, ou seja, o sistema de segurança da Lexus, tá? Que adiciona o pacote de segurança que vem com o piloto automático adaptativo, alerta de mudança de faixa, frenagem automática, farol auto-automático, bem legal isso, e alerta de tráfego traseiro. Tem muita gente que não entende o que é esse alerta de tráfego traseiro. Eu vou explicar para vocês. Quando você está saindo de uma vaga, por exemplo, você está saindo, vamos dizer assim, você parou na padaria, naquela vaguinha da padaria ou do supermercado e entrou com o carro de frente. Quando você vai sair, você vai engatar ré. Ou até mesmo quando você está saindo da sua casa, você deixou o carro na sua garagem e está dando a ré para sair da garagem, beleza? Esse alerta de tráfego traseiro é justamente isso. Ele vai te informar se vier algum carro na rua, pela lateral. E aí ele vai dar um aviso sonoro no painel, avisando para você que, ó, não vai porque vem carro vindo. É isso que significa o alerta de tráfego traseiro. Eu vi algumas pessoas na internet, assim, né, olhando alguns comentários de outros canais, de outros locais, outros lugares, né, que o pessoal não entendia o que é esse alerta de tráfego traseiro. É isso, tá? Ele vai te avisar se vier algum carro atrás de você pela lateral, entendeu? É isso que funciona. E além disso também, ele vai vir com monitor de ponto cego, tá? Mas o monitor de ponto cego é só na versão Luxury, tá? Na versão top de linha. A Dynamic já tem esse pacote de piloto automático adaptativo, farol automático, Só que na Luxury, ele vai, além desses itens, ele vai adicionar um monitor de ponto cego, que poderia ter vindo na Dynamic também, mas tudo bem. Vale lembrar que esse carro tem um motor 2.0 a gasolina de 4 cilindros. Ele é um híbrido, tá? Por isso, inclusive, que tem. É o UX200H. Esse H é de híbrido, tá? Que tem 184 cavalos, a potência combinada, beleza? E além disso, ele já vem com uma série de coisas, bancos elétricos, ar-condicionado de duas zonas. Tem até, inclusive, na versão Luxury, tem resfriamento dos bancos dianteiros também. Para quem não sabe também o que é, Matheus, o que é isso? Resfriamento do banco dianteiro. O próprio nome já diz, né? O banco, ele gela ou aquece, tá? Você escolhe isso, né? Lá no painel, e aí ele aquece ou gela, tá? Isso é bem legal, né? E ele também já tem outras coisas, como partida de botão, né? Você entra no carro sem tirar a chave do bolso, da partida e tal. Ele inclusive tem DVD player, que eu acho que até é difícil alguém usar hoje em dia, mas ele tem. E até mesmo uma câmera de 360 graus na versão mais completa. Beleza? Então é isso, galera. Lexus UX200H 2021 chega ao mercado. Então é isso aí. Valeu, obrigado e até a próxima. Fui.